prepare o seu coração, as coisas que eu vou contar. Eu venho lá do sertão, eu venho lá do sertão, eu venho lá do sertão, e posso me agradar. Após 2 anos sem ser realizado de forma presencial, o evento, que reúne pessoas de vários lugares do Nordeste e simpatizantes da cultura nordestina, prestigiaram mais uma edição da Festrilha, Festival Estadual de Quadrilhas Juninas, realizado no Centro de Tradições Nordestinas de Sorriso. É um imenso prazer a gente estar aqui hoje na Festrilha Nordestina representando com o nosso grupo. Viemos falar sobre um tema muito importante pós uma pandemia, né? O portal, quais são os seus medos, do que você tem medo, de que as famílias não existam, do que o amor venha se acabar, de que o tempo volte e que você se perca no meio do tempo, o que a humanidade está se tornando. E nós viemos para representar esse tema e falar o quanto nós temos a alegria de cantar o São João, de falar como que São João é lindo, expressar, acho que a maior riqueza que o nordestino tem, que é a felicidade. É um momento muito significativo, porque aqui é um fortalecimento da cultura nordestina, né? E como já fala, CTN, né? O Centro de Tradições Nordestinas. E nada mais, é sempre mais importante que eles reverenciam a cultura nordestina, e a gente vem para fortalecer esse movimento, né, trazendo essa cultura do Nordeste, que são as quadrilhas, que são a festa de São João, e a gente vem para dar um brilho a mais nessa festa, e assim a gente fica grato pelo convite, que é um reconhecimento do nosso trabalho também. O evento contou com o movimento quadrilheiro, que deu um show de coreografias, deixando o público bem animado. Muito incrível, ainda mais na nossa cidade, que tem muito, muito pessoal nordestino. Então a gente está representando, trazendo essa cultura, que é algo que já vem de muitos anos, é muito gratificante. Eu não sou nordestino, mas a minha avó era, então é uma cultura que está sendo passada, está sendo apresentada para mim agora. Então é um mundo incrível e mágico, eu acho que todo mundo deveria conhecer, saber como funciona, porque é um espetáculo, é uma coisa assim linda, gratificante de participar. É uma festa muito boa, muito ótima, todos os anos eu venho. Não participei nos outros 2 anos por causa da pandemia, né? Foi ruim demais, mas agora estamos aí. Eu participo todos os anos, é muito importante, né? Porque a gente tem muito evento aqui de Sorriso da região do Nordeste, né? Aí a festa junina é tão importante quanto o CTG, né? Que tem a festa pessoal do Sul. Aí o CTN faz a festa junina, né? Para quem é do Nordeste. Por conta da pandemia da Covid-19, o Festrilha ficou 2 anos sem ser realizado. Durante os 3 dias de evento, passaram pelo palco bandas locais e nacionais, como Conde do Forró e Forró Perfeito. O retorno do evento agradou o público presente, que matou um pouco da saudade da sua terra natal. Esse é um show muito importante, tá entendendo? Isso tá contribuindo, tá entendendo, para a cidade de Sorriso. Isso é um show não só contribuindo, mas como tá influenciando para a galera de Sorriso e brincar juntamente com a galera. Eu sou de Senador Alexandre Costa e tô trazendo meu povo. Sou do estado do Maranhão, Maranhão da estado do Cocais. Depois dessa pandemia desastrosa em todo mundo, e as coisas vêm voltando aos seus lugares, e a gente conseguiu realizar novamente os nossos eventos que estavam parados aí. E agradecer sempre a Deus, porque as percas foram muito grandes, devidamente até atingiu o nosso CTN, mas graças a Deus a gente está voltando com a nova cultura, estava todo mundo com saudade, né? Pessoal que gosta de um forrozinho, de um reggae, de uma comida tradicional nordestina, isso é maravilhoso. Um projeto desse, a gente só tem que agradecer a Deus por estar voltando esse projeto maravilhoso, e temos certeza que, através do nosso parceiro, esse projeto nunca vai acabar em Sorriso. Vem dançar o São João! Tá bonito demais, meu povo! Fizeram um desafio de dançar o São João.